Oi, pessoal, como estão? Mais uma vez, me permitam entrar na casa de vocês para a gente conversar, aprender, compartilhar saberes, dividir. É sempre um prazer enorme saber que eu estou indo na casa de vocês, que eu estou chegando de alguma forma, compartilhando, né? O que a gente sabe, compartilhando nossos conhecimentos e levando um pouquinho de educação para casa de vocês. Sejam muito bem-vindos à nossa aula de história. A nossa equipe, que você já conhece, e hoje é a nossa sexta aula de história. Então, gente, quem não assistiu ainda às aulas anteriores, podem estar entrando no YouTube, no canal da Secretaria de Educação. Acessem as aulas para vocês poderem acompanhar, né, essa evolução, essa progressão de conteúdos que foram trabalhados neste ano letivo, neste ciclo letivo, tá bom, gente? Então, espero que vocês estejam realmente aproveitando essa oportunidade de estar aprendendo um pouco mais comigo e compartilhando saberes. Não esqueçam que todas as atividades que a gente está propondo para vocês é para que vocês possam dialogar com os professores. Eu sei que muitos estudantes não estão tendo acesso, né, à internet, que não estão tendo acesso à escola de alguma forma, aos professores, mas quem está conseguindo, entre em contato, seja pelo WhatsApp, seja através de ligações. Então, a forma que vocês tiverem de compartilhar, de conversar sobre as nossas aulas. A gente não pode andar separado. O trabalho que eu estou fazendo aqui com vocês é para que ele seja expandido com os professores de vocês. Então, conversem, levem dúvidas sobre a minha aula, levem dúvidas sobre o que eu estou falando, questionem. Se vocês não estão. Se vocês não estão conseguindo entender, pergunte. Se vocês não estão concordando, pode questionar, pode perguntar aos professores, podem tirar dúvida. Esse trabalho ele precisa ser em parceria, em conjunto com os professores da Rede Municipal de Educação da EJA, tá bom, gente? Então, o que é que nós vamos falar hoje na nossa aula de história? Vamos continuar falando sobre feiras livres. A nossa aula passada foi muito produtiva, a gente viu muita coisa sobre as feiras de Feira de Santana e a gente aprendeu muito. Eu espero que vocês tenham aprendido, tá? Então, para dar início a tudo, eu quero deixar essa mensagem para vocês que diz: se você acha que o meu orgulho é grande, é porque não viu o tamanho da minha fé. Então, que a nossa fé seja maior que o nosso orgulho, que a nossa perseverança seja maior que o nosso orgulho, que a nossa busca por melhorias, busca por conhecimento seja muito melhor que o nosso orgulho, tá? E eu queria compartilhar com vocês para animar a nossa aula, para a gente lembrar que estamos no mês de junho, um mês para lá de animado, um mês que nos leva a ter esperança de dias melhores, né? A vontade de estar junto com quem a gente ama. Infelizmente não podemos ainda, mas podemos nos divertir ouvindo uma boa música, o Xote da Menina. Das meninas. É esse short que eu vou mostrar para vocês. Eu quero que vocês descubram a letra e cantem aí comigo, tá bom? É só o instrumental para que vocês comecem a lembrar que música é essa e cante junto comigo. Quem gosta de forró, canta comigo. Ela só quer, só pensa em namorar. Ela só quer, só pensa em namorar. Canta aí comigo, gente.
nosso forrozinho para animar o São João, para animar o mês de junho. Mandacaru, quando pulora na seca, é o sinal que a chuva chega no sertão. Quem é que não ouviu esse shot do nosso queridíssimo Luiz Gonzaga? Quem é que nunca passou por essa fase? Só pensa em namorar, ela só quer, só pensa em namorar, ela só quer, só pensa em namorar. E a gente só quer, só pensa em estudar, o EJA só quer, só pensa em estudar. E é isso, galera, que vocês possam se animar, deixar a tristeza pra lá, deixar as dores um pouquinho pra lá. Vamos pensar coisas boas, vamos ser positivos, vamos acreditar que tudo vai melhorar. E vamos fazer a nossa parte. Vamos nos cuidar, sem deixar a alegria invadir o nosso coração, não é verdade? É isso aí. Essa música fala de uma planta, né, típica do nosso sertão, do nosso Nordeste, que é o mandacaru. E aí, na letra, ela diz isso, né? Mandacaru, quando fulora na seca, é o sinal que a chuva chega no sertão. A gente sabe que o mandacaru, ele alimenta muitas, até famílias, alimenta o gado, né? No período de seca, um período muito sofrido para os sertanejos. A gente tem essa planta que salva, que alimenta e que tira, né, o gado dessa situação triste, lastimável de seca. Então, que a gente seja como cactos, que mesmo com as adversidades, com a falta de água, com o sol quente do sertão, ele continua a florir. E ele não deixa de dar suas flores e de entender que mesmo com toda a dificuldade, a gente tem que seguir, a gente tem que continuar, a gente tem que buscar uma fonte de sobrevivência. E a gente, e isso tudo passa pela nossa cabeça. A gente precisa, para a gente sobreviver, a gente precisa se manter bem, cuidar do nosso psicológico, cuidar da nossa vida, né? Que sejamos como cactos, que apesar de toda dificuldade, a gente continua brotando, continua florindo, continua alimentando, né? Como o cacto alimenta o gado e até pessoas, que a gente possa continuar alimentando a esperança de dias melhores, tá bom? Você sabia? Você já viu algum cacto aqui em Feira de Santana? Você sabia que ela é uma planta típica aqui da nossa região? Eu tenho vários na minha casa. E você? É uma planta fácil de cuidar, que precisa de pouca água, de pouca riqueza no solo. Então é fácil que a gente possa, né, florir e trazer luz como o cacto traz para o sertão. E eu trouxe aqui uma curiosidade para vocês. Uma curiosidade sobre o mandacaru. É uma planta nativa do Brasil, de porte arbóreo, ramificado, com flores grandes que se abrem à noite, onde serve de alimento ao gado. É também cultivado como ornamental, decora, né, muitos locais. O nascimento de suas flores simboliza o fim da seca em áreas muito áridas. Então, quando o sertão começa a florir, é sinal que a chuva chega no sertão. É sinal que a chuva está chegando. Então é uma grande alegria para o sertanejo poder ver o desabrochar dos mandacarus, que é um bom sinal. Além de alimentar, né, nutrir esses animais que estão sofrendo pela falta de alimento, o mandacaru traz a esperança da água, que é na verdade, o sonho do sertanejo é ver água o tempo todo. Porque a chuva que traz a vida, as plantas, a plantação, o cultivo, né, a sobrevivência. Então, quando o mandacaru começa a florir, é sinal de fartura, é sinal de vida. Então, que possamos ser como o mandacaru. A planta chega a atingir 5 metros de altura e o tipo de mandacaru que não apresenta espinhos é utilizado para alimentar animais.
Para utilizá-la na alimentação do gado, é necessário cortar ou queimar a parte de espinhos, né, a parte espinhosa. Outra característica marcante do cacto é sua altura, é sua alta resistência durante longo período de seca. Por que que ele aguenta tanto período de seca? É porque, na verdade, o mandacaru, ele conserva a água dentro dele, né? Embora ele possa passar por grandes períodos de seca, dentro do mandacaru ele tem água. Então, ele consegue conservar a água e durar muito tempo. Então, ele aguenta o sol, ele aguenta o período grande de seca, porque dentro dele, na verdade, tem um conservatório de água. Agora, vamos retomar, né, o nosso assunto da aula passada, que nós falamos sobre, quem lembra? A gente falou sobre feiras livres, não foi? Então, as feiras livres, elas foram elementos que ajudaram no desenvolvimento econômico-social de Feira de Santana, inclusive influenciando no nome da cidade. O pesquisador e historiador Franklin Machado contou que em 1977 as feiras livres começaram a tomar conta de várias ruas de Feira de Santana. Sales Barbosa, Beco do Mocó e Olímpio Vital foram algumas delas. A partir daí, houve um ordenamento dos feirantes para o centro de abastecimento. Então, houve uma mudança. A gente viu na aula passada, que eu mostrei para vocês algumas fotos antigas, não foi? Então, a gente viu como houve essa mudança. Então, as feiras livres, elas se concentravam em lugares do centro que a gente hoje considera como centro, né, da cidade. Então, a gente viu que Sales Barbosa, Beco do Mocó, Olímpio Vital, eram locais onde se concentravam feiras livres. Então, a organização municipal precisou fazer esse remanejamento, né, os órgãos responsáveis pela estruturação da nossa cidade, precisou fazer essa modificação, né, por acreditar que seria mais organizado, que beneficiaria mais a nossa cidade, e levou todas essas feiras livres, que antes que eram nesses bairros que eu falei, foram para o centro de abastecimento, que hoje tem um comércio muito forte, né? Aí nós temos algumas fotos que eu compartilhei com vocês. Feira Livre, na Praça do Comércio. Depois, Praça da Bandeira, na década de 1920. Olha como acontecia a Feira Livre. Vejam que tem uma diferença grande, né? Nas feiras que nós vemos hoje. Olha só a diferença. E houve essa modificação, né? Os órgãos públicos competentes organizaram para que a nossa cidade ela tivesse uma cara nova, uma cara diferente, uma cara fosse mais organizada. Então, houve essas mudanças. Algumas pessoas acham que foi negativo, outras acham que foi positivo. Nós temos aí outra foto. É tão interessante a gente observar essas fotos e ver, né, como a feira cresceu. Essa feira livre foi na Praça João Pedreira, em frente ao Mercado Municipal, que hoje a gente chama de Mercado de Arte Popular. Então, existia essa feirinha ali na frente. O que é que vocês acham que uma feirinha ali na frente, hoje em dia, com a movimentação de carros e a movimentação de pessoas, daria certo, gente? Porque a gente vê que nossa cidade cresceu tanto em população que é grande a circulação de carro e de pessoas nesse local, né? Na frente do Mercado de Arte. Então, imagine uma feira na frente do Mercado de Arte. O que vocês acham? Será que daria certo? Ou foi uma boa mudança? Temos aí outra foto, a Feira Livre na Sales Barbosa, ao lado do Mercado Municipal, né, que é o atual Mercado de Arte também. Do outro lado, né, aqui a gente vê a frente, na João Pedreira, e aí, na outra parte, a Sales Barbosa. Olha só como seria se a gente ainda permanecesse com essas feiras nesses locais, bem no centro da cidade. Nós temos aqui a Avenida Senhor dos Passos, que também tinha uma feira livre. Olha só como a nossa cidade ela tem esse histórico, né, marcado de feiras livres. É uma característica muito forte da nossa cidade. Afinal de contas, nossa cidade começou com uma feira, né?
começou com feiras e foram aumentando, aumentando seus habitantes. E chegou nessa época que as feiras aconteciam no centro da cidade. Então, vamos continuar nossos estudos sobre feiras, feiras livres. Essa é a parte 2 da aula de história. E para começar, vamos ler esse cordel que diz assim, ó. Recebi da minha musa uma nova inspiração para criar um cordel com temas da região, descrevendo a Feira Livre da Princesa do Sertão. Porque Feira de Santana é um palco de beleza, com seus campos verdejantes, prodígios da natureza, imperando no sertão como autêntica princesa. Todas as segundas-feiras, os caminhões vão chegando e o povo vai saltando, se espalha pelas ruas, um vendendo, outro contando, outro comprando. E aí, olha só, depois desse cordel lindo, a gente vai pensar sobre ele, né? É comum ver uma cena citada no texto em que acabamos de ler. Vocês costumam ver na cidade de feira, né, caminhões chegando. E aqui diz, ó, os caminhões vão chegando, vindos de perto e de longe. E o povo vai saltando, se espalha pelas ruas, um vendendo, outro comprando. Então, aqui fala um pouco desse comércio, né, de como os caminhões eles trazem os produtos de fora e de como as pessoas, né, que trabalham com esse tipo de venda de alimentos, que eles compram, pegam nos caminhões e saem pelas ruas vendendo ou pelas feiras livres. É comum, você já viu isso? Na feira de no centro de abastecimento, se vocês forem dia de segunda-feira, a gente vai ver, né? Muito cedo, uma quantidade enorme de caminhões que estão ali para vender para os feirantes, e eles vão comprando e depois vão vendendo, né? Então, o comércio muito forte da nossa cidade. Como você descreve as feiras livres? Você costuma comprar nas feiras ou prefere dar prioridade aos supermercados? Qual o melhor lugar que vocês acham? A gente falou, né, semana passada, dos pontos positivos, dos pontos negativos das feiras livres, não foi? Falamos sobre a questão de maior variedade de produtos, de escolha, de preço, né? Que as feiras livres nós temos várias opções. Se a gente for no supermercado, a gente vai só naquele lugar para comprar. Mas se a gente for comprar na mão dos feirantes, nas feiras livres, né? A gente pode ter uma vasta opção. Apesar deles balancearem meio o preço, a gente vê que tem uma tabela de preço, mas ainda é possível a gente conseguir, né, a pechincha, como as pessoas dizem, conseguir pechinchar e conseguir um preço melhor nos produtos, né? A gente pode escolher também qual a melhor barraca da gente comprar. E a gente falou sobre o ponto negativo, a falta, às vezes, de organização do próprio feirante, da própria pessoa que está ali trabalhando, deixa um alimento estragado cair, ou não bota no lixo, no local adequado, e cria, né, um ambiente, na verdade, desagradável quando ele está bagunçado, quando ele está com produtos pelo chão, quando as pessoas pisam, então fica um mau cheiro. Então esse é o ponto negativo, mas não se estende para todo mundo. A gente sabe que tem muitos feirantes muito cuidadosos, que cuidam realmente do seu espaço, que sabem a importância de preservar a limpeza, né? Então, na sua opinião, o que é que pode ser feito para melhorar as feiras livres? Quais são as ações das pessoas que trabalham com feira livre? O que é que essas pessoas elas podem estar fazendo? Tragam uma dica, gravem um vídeo para mim e pode passar para os professores de vocês contando, né? Se você de repente é feirante ou conhece um feirante, traga alguma dica da tua experiência, do que é que você faz para que a gente tenha um ambiente saudável, tá bom? E aí nós temos um texto que mostra para a gente qual é a relevância das feiras, né, para a nossa cidade, principalmente Feira de Santana, que nasce basicamente de uma feira livre. E aqui diz que a grande feira livre de Feira de Santana, que era realizada no centro da cidade, marcou a história e a vida do município,
que a ela deve a sua própria origem e seu próprio nome. Considerada uma das maiores do Nordeste, rivalizando apenas com Caruaru, em Pernambuco, e a de Campina Grande, na Paraíba, a Feira Livre de Feira de Santana impressiona pela sua grandeza, pelo colorido, pela riqueza dos tipos humanos. Era uma marca da cidade, fazia parte da sua alma, da sua personalidade. Mas, em janeiro de 1977, a grande feira foi transferida para o centro de abastecimento, onde deixou de ser livre. Ainda hoje, essa decisão desperta controvérsias. Há os que defendem a sua extinção, que consideram, né, que ela era desorganizada, anti-higiênica e ultrapassada, e há os que lamentam seu fim, taxando a iniciativa como uma violência contra a cultura da cidade e do próprio sertão. A seguir, vamos ver fotos, depoimentos e narrativa de artistas sobre as grandes feiras de Feira de Santana. Foram essas feiras que eu mostrei para vocês, ó, que o historiador está dizendo que com a mudança dessas feiras para o centro de abastecimento, que houve uma controvérsia muito grande. Muita gente defende que a feira deveria continuar ali naquele local, outros acham que deveria realmente ter mudado para uma maior organização da nossa cidade. Então, o texto, ele fala da desorganização da feira e a transferência dela para o centro de abastecimento, que aconteceu em 1977, certo? A situação das feiras atualmente mudou muito. Então, quero que nesse momento vocês parem. Vocês que frequentam feiras livres, que conhecem algumas feiras, que de repente frequentam. A gente viu na aula passada, né? Que eu mostrei a Feira do Tomba, Feira da Estação Nova, e algumas outras feiras também. Então, vocês que frequentam, vocês acham que pode melhorar? Quais são os pontos negativos dessas feiras? O que é que há de organizado? O que é que há de desorganizado? O que é que, na verdade, as pessoas precisam fazer para que essas feiras livres elas estejam de forma mais organizada para as pessoas que vão comprar? O que é que vocês acham sobre isso, gente? Hoje, os feirantes, em sua maioria, de frutas e verduras, foram recolocados para o centro de abastecimento, Cidade Nova, e algum ponto, né, dos bairros. Então, a gente vê ali no centro da cidade que as pessoas, né, que trabalham com o mercado ambulante, que trabalha com as feiras nos carrinhos de mãos, etc., eles ocupam aquele espaço, né, e para algumas pessoas consideram como desorganizados, consideram que deixa o aspecto da cidade, né, bagunçada e tudo mais. E você, o que é que você acha? Né, a gente sabe que a Cidade Nova, a Feira da Estação Nova, a Feira do Tomba, ela foi reformada há um tempo, mas que ainda há muita coisa para se fazer, não é? Então, as feirinhas de bairros ganharam mais espaço. Cidade Nova, Tomba, Estação Nova e Baraúna são alguns dos bairros que contemplam feiras livres, que têm as feiras livres, né? Olha que interessante eu trouxe para vocês, gente. Olha só. Essa foto é muito, muito, muito antiga. E ela retrata a Feira Livre aqui em Feira de Santana. Bora ver de quem é essa foto? Imagine quantos anos, ó, essa foto não foi tirada. É muito interessante. Bora ver? A foto que eu mostrei para vocês é provavelmente a mais antiga imagem de Feira de Santana. Olha, gente, uma das mais antigas imagens que retrata as feiras de Feira de Santana. Trata-se da Feira Livre da cidade, na segunda metade do século XIX. A foto faz parte da coleção da Imperatriz Teresa Cristina Maria, esposa do imperador Dom Pedro II, que visitaram Feira de Santana no ano de 1859. Você já era nascido nessa época? É pouco provável que a foto tenha sido tirada por algum fotógrafo da comitiva imperial, embora Dom Pedro II sempre viajava acompanhado por fotógrafos, pois não se conhecem imagens do imperador em Feira de Santana.
mas a Imperatriz pode ter adquirido a foto aqui na cidade para incorporá-la à sua coleção. No site da Biblioteca Nacional, a foto aparece sobre o título Mercado na Feira de Santana. Olha o nome como tinha. Não era Feira de Santana, era Feira de Santana. Né? Junto como se fosse Santa Ana, a Feira de Santana. Acompanhado pelo resumo, negros no mercado de Feira de Santana na Bahia. E com a data imprecisa, né? Apenas 18. Ela pode ser encontrada na internet nesse endereço aí, ó, gente. Então, essa foto, ela está na Biblioteca Nacional como um patrimônio, né, que foi da família real. Olha como são chique, como estamos chique. Aí, nós temos aqui, eu vou deixar para vocês esse site. Agora, vamos acessar, ó, nós temos aqui, eu vou deixar para vocês esse site para que vocês possam acessar, tá? feiradesantana.ba.gov, Memórias de Feira de Santana. Aí nós temos um conteúdo riquíssimo, onde vocês vão poder entrar, pesquisar, ver informações. Não deixem, gente, de ver. É o Memorial de Feira, não vou mostrar para vocês, mas eu vou deixar como referência. Por favor, tirem foto, pesquisem, olhem, observem. Porque aí dentro nós temos um memorial que conta um pouco dessa história, que tem muito conteúdo, que vocês vão poder aprender muito nessa aula, tá bom? Então, não deixe de pesquisar, de observar, porque são conteúdos bem interessantes, que vai deixar você mais informado sobre a origem da nossa cidade, a importância dessas feiras livres. E olha só, gente, é na verdade onde tudo começou, né? Feira de Santana começou com feiras livres e a gente tem até hoje, né, como uma grande fonte de economia. A gente vê nessas feiras que eu falei para vocês, da Baraúnas, do Tomba, da Estação Nova, da Cidade Nova, a gente tem uma fonte de comércio muito, muito, muito interessante que não pode deixar de ser respeitada, que não pode deixar de ser, né, valorizada. A gente precisa valorizar essas pessoas e ajudar. Né? Muitas vezes a gente vai comprar no supermercado e deixa de comprar na mão daqueles pequenos comerciantes que precisam tanto do nosso apoio, né, que precisam tanto, principalmente nesse momento que nós estamos vivendo, precisam movimentar a economia, ajudar a família deles. Então, se puderem, comprem nas feiras livres. Ali você faz amizade, ali você pode dar dicas, sugestão, ali você pode estar contribuindo para a economia de tantas pessoas, tá bom? Então, conto com vocês para continuar valorizando as feiras livres. E não esqueçam de acessar, né, esse site aqui que eu coloquei. Deixei um pouquinho justamente para vocês anotarem o site, poder pesquisar um pouquinho, que tem mais informações sobre as feiras de Feira de Santana. E aqui eu vou deixar uma atividade para casa. Vocês podem estar pedindo aos professores para corrigir com vocês. E ver, né, fazer juntos também. Ver se está tudo certinho também. Vocês irão fazer uma listagem com o nome dos produtos que são vendidos na feira. E registrar o nome dos bairros que periodicamente tem feira. Então a gente sabe que tem bairros que tem feira uma vez por semana. Tem locais como o Tomba, que já fica, né, sempre. Tem o dia que é mais forte, que é o domingo, a movimentação é maior. Mas durante a semana toda, ali tem feira. Então, você pode comprar todos os dias os produtos que você necessita. Então, façam essa lista, compartilhe com o professor de vocês, peçam a eles para corrigirem. É importante estar exercitando a escrita, a leitura. Então, utilizem essa aula de história para fazer uma atividade escrita. Tá bom? E aí depois vocês vão ler, vão ver se tá certo, vão corrigir e peçam ajuda do professor também, tá bom? Se cuidem, se puder, fiquem em casa e não deixem de acreditar nessa mensagem que diz que por mais obstáculo que a vida puser no meu caminho, não vou parar de lutar, pois eu sei que o melhor está para chegar. Então, tomem posse dessa mensagem, um grande beijo e até a próxima aula.